É um auxílio emergencial para famílias goianas que já têm o cadastro único. Então, cerca de 50 mil famílias goianienses, aqui de Goiânia mesmo, receberão esse auxílio, que tem a estimativa de ser de R$ 300. Já é uma promessa de campanha sendo cumprida. Nós vamos conversar agora com o prefeito de Goiânia, que é o Rogério Cruz. E como que vai funcionar isso? Foi entregue hoje esse projeto à Câmara de Vereadores e vocês esperam que seja aprovado o mais rápido possível. Sim, boa tarde, Ariane, boa tarde, Silvia, boa tarde, telespectadores da Record. Esse projeto foi apresentado hoje na Câmara Municipal, agora pela manhã. Eu fiz questão de pessoalmente entregar à mesa diretora, juntamente com todos os vereadores que lá estavam presentes, para poder e também pedir para eles uma brevidade, a máxima brevidade possível, para que nós possamos, já dentro do nosso programa do governo, que foi apresentado no plano de governo, nós possamos, a partir de março, uma vez que já estamos preparados para isso, já fizemos todos os cálculos da prefeitura, das nossas finanças, já fizemos o nosso alastramento geral, para que isso possa, o mais breve possível, já as pessoas receberem os beneficiados. Então, por isso, apresentamos hoje, pessoalmente entregamos nas mãos do presidente da Câmara Municipal e temos certeza que maior brevidade possível estarão agilizando na Câmara, passando pelas comissões, né, a comissão CCJ, também a comissão de finanças. Eu tenho certeza que o mais breve possível estará aprovado e nós possamos aí, provavelmente a partir de março, já dar início a esse benefício. Qual é o critério para receber o benefício? Olha, primeiro as pessoas que têm seus imóveis, valor venal até R$ 100 mil, a pessoa pode observar no seu talão do IPTU, lá em cima tem o valor venal do seu imóvel. Ela pega esse valor venal, se for o valor venal até R$ 100 mil, ela participará em breve, nós estaremos anunciando o link do site da prefeitura para que ela possa entrar e fazer a inscrição. Essa inscrição, que é o cadastro, ali apresentará, desde que todas as pessoas dessa casa não tenha nenhuma renda, não seja comprovada nenhuma renda, ela estará apta ao benefício. Lembrando que o sistema fará a leitura de CPF da família para realmente garantir se as pessoas ou não têm ou não alguma outra renda. Então, as pessoas em breve, logo que a Câmara aprovar, nós estaremos anunciando aqui mesmo na Record e outros canais, estamos anunciando o link de acesso para que a pessoa possa acessar a página da Prefeitura e fazer então o seu cadastro. E vai ser por quanto tempo? O período é de 6 meses, né? 6 meses, a partir de março, pretendo eu, a partir de março, iremos contar 6 meses para que as pessoas possam ter uma melhor qualidade de vida. Sabemos que não é um valor que resolve o problema das famílias, mas com certeza estará ajudando muitas pessoas que vivem em estado de vulnerabilidade. Silvia, alguma pergunta? Não, na verdade é um comentário, viu, Ariane? Eu fico feliz, porque eu acho que realmente as pessoas precisam do auxílio. Não é uma questão de politicagem, pode ser alguma. É a pessoa que está em casa, que está passando dificuldade, muita gente fala, mas muita gente está usando a grana de forma errada. Gente, isso acontece, aí vai saber. Essa pessoa já tem responsabilidade até com Deus. Mas tem muita gente que precisa de verdade, que não tem condição de pôr comida em casa. Então, eu fico muito feliz com esse auxílio aí para famílias carentes. Quando eu digo carentes, são famílias que às vezes estão até desempregadas, viu? Que não tem como nem ter uma cesta básica em casa. Obrigada pela sua participação, Ari. Prefeito, parabéns pela iniciativa, continua nessa pegada. Governo é para o povo e tem que funcionar assim.